Αγνή Παρθένε Δέσποινα, Αχράντε Θεοτόκε. Foi trabalhado aqui no início São José operário com o menino Jesus. E a sequência dos painéis trabalham aspectos da história de São Benedito, padroeiro desta comunidade. Aqui São Benedito doou pão para as crianças, então à esquerda temos uma recordação do mosteiro onde morava São Benedito. Temos aqui um intervalo entre a pilastra com a representação do anjo com a inspiração portuguesa. Temos aqui São Benedito na cozinha, tendo auxílio dos anjos acima. Continuando aqui a caminhada, temos outra representação já mística de São Benedito, onde ele doa um pão a um anjo. A mosteiro à esquerda também vem a recordar a vida monástica, onde São Benedito vivia. E em seguida, aqui temos um painel com intervalo, aqui com a pilastra, o batismo de Jesus, em cores ao centro, de modo a valorizar o Cristo, São João Batista, e nas laterais, em azul, as multidões que contemplam este mistério, né? A epifania, né? Aqui do lado está a pia batismal, portanto, aqui é uma referência batismal da igreja aqui. Temos aqui uma visão geral de todo o espaço lateral. E aqui a outra face onde nós explicamos a história. Representação da história de Nossa Senhora. Aqui temos a representação da Anunciação do Anjo a Maria. Caminhando aqui adiante, podemos perceber que tem vários desenhos também inspirados na azulejaria portuguesa. Em seguida temos o Natal, nascimento do menino Jesus na gruta, à esquerda São José, os pastores e o anjo. Continuando aqui o percurso, outros elementos da arte de inspiração portuguesa. Temos agora a vida pública de Jesus, as bodas de Caná, à esquerda o casal, os potes abaixo, e Nossa Senhora como que pedindo a Jesus para chamar a atenção dos serviçais, façam tudo aquilo que ele vos disser. Continuando aqui o percurso, temos aqui a configuração do último fato mariano aqui representado, que é a coroação de Nossa Senhora. Então temos aqui à direita Jesus com a palavra e Nossa Senhora. Foi uma imagem inspirada na Basílica de Santa Maria Maggiore em Roma. E aqui nós temos no fundo, onde foram colocadas as relíquias dos santos aqui da igreja, Santo Antônio de Santana Galvão e Madre Paulina. E aqui temos uma representação da Sagrada Família. Do mesmo modo estético, foi trabalhada na outra lateral a azulejaria, mas já segundo a história de São Benedito, que será depois explicada.